Bem-vindos a mais um evento, quarto encontro da série Reforma Tributária. O que podemos aprender com a experiência internacional do VAT, do Imposto sobre o Valor Agregado, em todo o mundo, que nós chamamos aqui no Brasil Imposto sobre Bens e Serviços, do Núcleo de Estudos Fiscais da Fundação Getúlio Vargas. Hoje iremos discutir o relevante tema e importantíssimo tema da devolução dos créditos acumulados no sistema do Imposto de Valor Adicionado, além de questões de governança e administração tributária. Contaremos como palestrante com a presença do professor Arthur Suistek, economista do Departamento de Assuntos Fiscais do FMI. Bom dia, professor. Good morning, hello. E nós nos conhecemos no Guarujá há cerca de 4 anos, no evento da Afresp. Prazer em tê-lo aqui novamente. Sou Eurico De Santi, professor da Escola de Direito da Fundação Getúlio Vargas, onde eu tenho a honra de dividir a coordenação do núcleo com o meu querido amigo aqui do lado. Tudo bem, professor? Professor Isaías Coelho. Bom dia, professor. Bom dia. Bom dia. É importante destacar que as opiniões expostas neste evento não se confundem com as posições institucionais da Fundação Getúlio Vargas. E que todos aqui presentes concordam em participar deste evento de forma espontânea, não é? E que o vídeo e as imagens, o direito de imagem, ficarão disponíveis posteriormente pelos canais da Fundação Getúlio Vargas. O evento de hoje também é coordenado pela professora Melina Rocha, da York University. Bom dia, Melina. E pela professora Rita Della Feria. Cadê a Rita? Tudo bem, professora Rita? Vou aproveitar que ela está imóvel. É a Santa Rita Della Feria, padroeira da reforma tributária do Brasil. Está vendo? Ela está imóvel quando a gente fala isso, ela tem um milagre e ela dá risada. A devolução dos créditos é um ponto central no modelo do imposto sobre valor agregado, desonerando, primeiro, o setor produtivo, investimentos e exportações. Por isso, é um tema comum que está presente tanto na proposta de emenda constitucional que tramita pela Câmara dos Deputados, a PEC 45, como pela proposta que tramita pelo Senado Federal, a PEC 110, como na proposta do novo Imposto sobre o Valor Agregado Federal, divulgada semana passada pelo governo federal. A apresentação do projeto do governo federal aqueceu os debates em todo o meio acadêmico e vem colocando em especial esse tema sobre a devolução dos créditos acumulados. Ninguém acredita que no Brasil vai se devolver créditos acumulados. É muito importante a presença do professor Arthur Suistek para poder explicar como é no resto do mundo. E para debater esse tema, nós convidamos o André Nassar, que é presidente da Biove e um especialista em agronegócio. Só alguém de fora falando para você acreditar, né, André? O André não acredita, professor Arthur, que os créditos são devolvidos. O André representa o setor do agronegócio. O maior medo da agricultura é que, tradicionalmente no Brasil, não se devolvem os créditos da imensa quantidade de commodities que são exportados. A garantia da efetiva não cumulatividade no imposto sobre o valor agregado deve levar em conta três pilares que serão expostos pelo professor Nelson Machado, que é o nosso debatedor de hoje, que será apresentado pelo professor Isaías Coelho, mas é diretor do CECIF. Os três pilares são, primeiro, uma administração tributária centralizada, que é uma novidade, creio que talvez da forma que nós estamos construindo para superar os dilemas do federalismo brasileiro, é uma grande novidade. Primeiro, uma agência tributária nacional centralizada, profunda informatização dos sistemas de registro e controle, o Brasil já detém essa tecnologia, e garantia de devolução dos saldos credores. Quando
requisitada pelos contribuintes, imediatamente, André, e em dinheiro. Você investiu, exportou, recebe automaticamente em dinheiro. Não é, Nelson Machado? Está desligado o áudio. É assim que está previsto. E hoje foi publicada uma nota técnica que subiu hoje para o site do Centro da Vendas Fiscal, tratando desse tema. Um ponto importante para se observar, que é muito difícil na experiência brasileira, é que nós não pagamos alíquotas, nós pagamos imposto. Então, o primeiro grande desafio é deixar o nosso imposto transparente com a alíquota por fora. Estou esperando a reação do professor Arthur para ele entender o que é alíquota por fora. É isso, professor. Hoje em dia, aqui no Brasil, tem um imposto chamado Imposto de Circulação de Mercadorias, que incide sobre energia elétrica. Na minha conta de luz, aparece R$ 75 de energia elétrica e aparece R$ 25 de imposto. Os economistas fazem cálculos, e com certas discrepâncias, e chegam à conclusão que se paga 33%, que é 25 de 75. Mas os juristas cuidaram de fazer uma lei que nessa conta não incide 33%, incide 25% por dentro. É uma engenhosidade brasileira que tem aqui em poucos países do mundo, não é, Isaías? É o Isso. chamado cálculo por dentro. Além desse primeiro problema, que é a alíquota por fora, que torna a alíquota aparentemente maior no sistema da não cumulatividade, há um segundo problema, que nós não damos créditos para insumos. Então, vamos dar crédito para todos os insumos. Aí sobe um pouquinho mais a alíquota, mas continua sendo a mesma a carga tributária. Além disso, vamos devolver efetivamente créditos para investimento. Isso nunca aconteceu no Brasil. Isso aumenta um pouquinho a alíquota, mas mantém a carga tributária. Além disso, André Nassar, vamos devolver para o agronegócio o dinheiro da exportação. Isso aumenta um pouquinho a alíquota para poder devolver, mas mantém a mesma a carga tributária. E a quinta correção é justamente nós não permitirmos que o Imposto Federal sobre Consumo, incida sobre os impostos estaduais e municipais sobre o consumo, como acontece aqui no Brasil. Tudo isso aumenta a alíquota, mas mantém fixa a carga tributária e melhora incrivelmente o ambiente de negócios. Para apresentar o professor Arthur Schwisteig, do FMI, e os debatedores Nelson Machado, do Centro de Cidadania Fiscal, e André Nassar, presidente da Biove, e a nossa mediadora, Bárbara Mengardo, do Jota, convido o meu amigo, como diria o Roberto Carlos, tremendão, PPP, professor, profeta e poeta Isaías Coelho. Ok, muito obrigado, Eurico. É uma satisfação enorme estar com vocês para discutir tema tão importante. Eu diria que talvez seja a maior dificuldade do estabelecimento de um IVA moderno é fazer a devolução dos créditos acumulados. Toda a credibilidade do sistema depende desse ponto crucial de que o fisco não retém devidamente e tem um sistema ágil de devolução dos créditos. Essa discussão hoje contará com a contribuição importante do especialista na matéria, o Arthur Schwisteig, meu amigo de muitos anos e que tem uma posição destacada na divisão de política tributária do Fundo Monetário Internacional. Nessa condição, ele já tem tratado desse assunto, tanto teoricamente quanto no aconselhamento, na assessoria de muitos governos em volta do mundo. Portanto, tudo que estamos ouvindo aqui está bem estabelecido na teoria e na prática tributária internacional. O Arthur se formou inicialmente em Direito na Universidade de Lodz, fez um mestrado em Administração Pública e depois um doutorado em Economia pela Universidade de Varsóvia. Portanto, ele tem uma formação muito grande. Nessa qualidade, ele foi consultor de diversas instituições, inclusive do Banco Mundial, e foi professor também, professor tanto de direito tributário quanto de finanças públicas. Portanto, ele tem todos os credenciais
para dar uma contribuição importante no nosso debate. Eu devo registrar que a vinda dele ao Brasil, no evento da FLESP no Guarujá, foi realmente um pontapé inicial na questão de um IVA moderno aqui no Brasil. Então, ele está associado com esse nosso movimento de reforma, conhece os nossos problemas e certamente dará uma contribuição importante. O nosso evento é enriquecido também com a presença de dois debatedores do nível técnico, nomeadamente o professor Nelson Machado, que é professor da Escola de Economia de São Paulo, da FGV, e diretor do Centro de Cidadania Fiscal, e tem importantes papéis no, na máquina governamental, dado que já foi secretário executivo do Ministério do Planejamento, e já foi também secretário executivo do Ministério da Fazenda, e ainda foi ministro do Ministério da Previdência Social. Portanto, tem uma experiência vastíssima, além de ter uma carreira profissional no fisco do Estado de São Paulo, não há aspecto relacionado ao imposto sobre bens e serviços que ele não tenha colocado a sua reflexão e a sua contribuição. E, finalmente, o doutor André Nassar, que é doutor pela Universidade de São Paulo, pela Faculdade de Economia e Administração, em especialização em negócios internacionais e com excelente folha de trabalho na iniciativa privada, atualmente presidente executivo da Associação Brasileira da Indústria de Óleos Vegetais, que está entre os grandes exportadores do país. Portanto, conhece bem o drama das restituições parciais ou simplesmente prorrogadas desses direitos que as empresas exportadoras têm e que o sistema atual não permite dar um tratamento neutro de restituição sem maiores restrições. Finalizo dizendo que contamos, além da participação importante das economistas Melina Rocha e da jurista Rita Della Feria, com a intervenção, a mediação, da jornalista Bárbara Mengardo. Então, muito obrigado e bom trabalho, pessoal. Bárbara, me permita um registro. Eu queria agradecer à diretoria de comunicação da FGV. Acabei de receber uma informação que nós temos 1.081 inscritos, que é recorde absoluto nos eventos do Núcleo de Estudos Fiscais, além de registrar a presença da professora Lina Santin, que é coordenadora executiva do NEF, e registrar também não estão aparecendo aqui, mas estão trabalhando conosco e ajudaram a realizar esse evento, o Rodolfo Gil Rebouças e a Laura Romano, que são pesquisadores do NEF. O Rodolfo está cuidando de gravar a versão em português desse evento, a Laura cuidando de gravar a versão em inglês desse evento. E é importante destacar que a Bárbara vai reiterar isso, mas o evento está sendo transmitido em português e inglês. Basta clicar na barra de ferramentas, na tecla Interpretation, escolher português ou inglês. Com a palavra, Bárbara Mengardo, jornalista do Jota. Bárbara, sem Jota não se faz justiça? Bom dia, Eurico. Bom dia a todos. Estou de novo muito feliz de estar participando, fazendo a mediação desse evento. Para mim é uma honra. Eu tenho aprendido muito desde do primeiro dia de evento. Então vou falar bem rapidinho. Meu nome é Bárbara Mengarda, sou editora de tributos do Jota. Como o Eurico disse, o painel de hoje ele vai ser transmitido em português, vai ter tradução simultânea. Então, para isso, é só apertar o botão Interpretation embaixo e escolher português para ouvir em português ou off, caso você queira ouvir as intervenções em português e as intervenções em inglês. Além disso, quem estiver assistindo pelo Zoom e quiser mandar sugestões de perguntas, a gente vai fazer depois. Depois das falas e dos debates, é só enviar aqui pelo Q&A. Então, muito obrigada. Com certeza vai ser um debate muito, muito interessante. Gostaria de passar a palavra para Arthur Swistak.
Thank you very much. Good morning to everyone. First, let me try and share the presentation. I hope you can see it now. Yes. Yeah. So again, thank you very much for inviting me to this webinar. And I would say even bigger thank you for appreciating the topic. I'm really, really glad to see that the issue of VAT refunds basically found its way to the series. And, you know, it always amazes me that doesn't really matter how much we talk about it, how much capacity building we do in our work by working at the IMF, the Fiscal Affairs Department, we do that a lot. There is always a problem with VAT refunds. And when I hear the phrases like, you know, VAT refunds drama, it's really amazing, because it should be such a very simple issue, but yet for some reason, and I'm going to talk about that, it's not that easy as it would seem. So the presentation I'm going to give right now is basically about the management of VAT refunds. It touches on the issues of policy, governance, and administration. And it builds on a paper I have worked together with my colleagues from the Fiscal Affairs Department, Andrew Ocalo, Muyangwa Muyangwa, and Virginia Alonso Albaran. So let me just give you a very brief overview or the motivation for writing the paper and its objective. So the first, one has to basically state the obvious, that recovery of excess input VAT credit is absolutely critical for a well-functioning VAT. Yet, so many VATs suffer from the ill-designed or mismanaged VAT refunds. And this is, they are either restricted by law or they are simply not paid. And even more and more countries are trying to circumvent the need to pay those refunds rather than simply fix it. And, you know, it's really amazing that the situation is hardly improving. One could actually say that the world has embarked on a massive experiment with VAT refunds, sort of trying to answer the question, can we design the VAT in such a way that refunds are not needed? In this context, the Zambia case comes in mind, and it's really interesting, where just because the country faced some problems in paying refunds, especially for the mining sector, I believe it was in 2018 when they decided to repeal the VAT and replace it with a sales tax. Please turn your camera on. Thank you. Turn my camera on. Sorry. Sure. Okay. Does it work now? Yeah, perfect. Yeah. So, again, just going back very quickly to the case of Zambia, it tells us what could be the consequences of not fixing the problem of paying VAT refunds, where it clearly shows that countries prefer to go back, if you will, to a sales tax rather than focusing on fixing this problem. So there is no question that we need a comprehensive approach to that. Because very often the problem with refunding excess VAT credits is not the policy issue itself. It actually stems from some problems in administration and also in the public finance management. To put it very simply,
administrations, they have very low capacity to handle the VAT refund claims, and they are very often almost paralyzed when it comes to the risk of fraud. And the other issue is that even if those refunds are approved, processed and approved, very often countries simply don't have cash at hand to pay those refunds. I'm just also thinking, because now we are in the middle of the pandemic, the COVID-19 also showed us one very important issue. Suddenly, many countries recognized how important it is to pay VAT refunds timely. And there is actually a no shortage of countries that during this pandemic, as a response to the developing crisis, decided to start paying accelerated VAT refunds. It's a sign that they recognize that it's a very serious and important issue. And I can just hope that these solutions would stay with us for longer, not only during the crisis. So the question, the objective for the paper and for this discussion today is very simple. We need to answer two questions. Why it is important to properly set up the excess input credit recovery mechanism, and what is a good framework for managing various aspects of VAT refunds? Very quickly, we should look at the basics, because it's precisely the design of the VAT that makes the issue of VAT refunds so important. But it's not only VAT, of course. I hope we all understand that. We see refunds in other taxes, but the sheer magnitude of the refunds we need to pay and process and pay under the VAT, this is what makes it distinct. And basically, it's unavoidable, something that perhaps could be done under other taxes, but I'm not that sure about it. But under the VAT, it's a very serious issue. So it goes back to the very design of the VAT, where we try to tax final consumption, but we do not do it at the final stage, at the retail stage, if you will. But we collect the VAT throughout the whole value chain, at each stage where goods and services basically change hands. So that implies that the VAT paid on business input has to be credited. And very often these credits are higher than the output VAT. It also implies, if we implement the VAT on the destination basis, that all the exports that leave the country should leave it tax-free. It may be also imported for Brazil, especially important for Brazil, or any country that would have some intrastate supplies. So in the federal VAT, it may also be an issue. But those excess credits, they would arise just because we have the design of the VAT. So this kind of circumstances that would give rise to credits, I would call structural. These are exports, investment, or a build up of inventory. But also some countries decide to go for different policy reasons. I'm not going to discuss that, but they decide to put in place zero rating for domestic supplies, or reduced rates for domestic supplies. They would also sometimes operate various flat rate schemes, like the famous scheme for agriculture in Europe. We also have some compliance vehicles like VAT withholding or reverse charge mechanism. So these are situations where we can see excess credits and we need to deal with that. Of course, there are other outside the standard working of the VAT, like refunds for diplomatic missions or foreign tourists or local governments, but these are made to non-VAT payers. I'm not saying this is not important, but I'm saying that it's sort of outside the standard working of the VAT. So the 3 points above, this is what really matters. And when talking about refunding excess credits to businesses, I think it's also important to highlight that what should be refunded is what is truly, genuinely owed to businesses. And we should not refund more than that. Yet, we see that in some countries,
The VAT refund mechanism is exploited to provide direct subsidies, which basically implies that more is refunded than it should be refunded. What is also interesting to look at is the how the VAT mechanism is implemented around the world. Whereas, you know, we know that the invoice credit method is almost uniquely used in all countries. The approach taken to refunding VAT differs, and we can basically talk about three approaches to that issue. There is a group of countries that would use something we would call immediate refund. So basically, whenever you have a negative tax liability, you file a claim or your tax return is a claim in itself. And in the following tax period, next month, let's say, the refund is made to a business bank account. Simple as that. Then we have a group of countries that would limit, that would have a limited carry forward, which basically means that first they ask businesses, okay, you have those excess credits, but why don't you take like, I don't know, 3, maybe up to 12 months and see if you can recover it from your output VAT. And at the end of that period, if you still have excess credits, then we would refund it to you. But first, just go ahead and try to take care of it yourself. And then we have a group of countries that would use indefinite carry forward system. And you can see on the right hand side, the map. So those countries that are highlighted in blue would be the countries that use this approach, basically implying that you are never paid. You have to carry unless you have enough output VAT. And so that you can recover yourself. Of course, these systems may be mixed, and they are very often there are restrictions. For example, in countries using indefinite carry forward system, there would be exceptions, for example, for exporters or for investors sometimes. But in general, the prevailing system is as such. Another remark to make is that it's very simple, but refunds should be paid in cash, or you know, the alternative is to offset that against other tax liability. But what we should pay attention to is to avoid situations where refunds are paid in non-cash, in some sort of tax certificates used by some countries, especially in Latin America, or by using government paper, usually government bonds, rather than paying cash. The businesses are given some sort of bonds. This is not the situation we would like to see, obviously. Just looking at the level of VAT refunds and what does it tell us? As you can see, it's very simple statistics based on the survey of countries we've undertaken that the level of refunds expressed as a percentage of gross VAT collection is quite high in high-income countries. On average, it's 30%, but there is also no shortage of countries where you would see the level exceeding 50%. But when you look at the low-income countries, it's suddenly very, very low, even below 10% of gross collection. In the normal setting, the VAT refunds should be correlated with the economic structure. To put it very simply, so the higher the share of exports and the higher the share of capital formation or investment in gross output, obviously, the higher should be the share of VAT refunded, and vice versa, the higher the final consumption in the gross domestic product, the share of VAT refunds should be lower. But when you really look at the actual numbers, we don't see this correlation. And in countries, the level of VAT refunds is very, very low in countries that, for example, experience some investment booms, booms related to, let's say, natural resources, like in Mozambique or Tanzania, or countries that have infrastructure or building construction at a very high level. Turkey or China comes to mind, or countries that have a very high share of exports, like Thailand, for example.
they don't have a high share of VAT refunds, which basically points that there is something not right with the VAT design. It can be actually very distortive, and it can actually lead to accumulation of excess tax credits. And we know that a well-functioning VAT should not lead to accumulation of VAT credits. Again, looking at the numbers, high-income countries, the stock of credits expressed as a percentage of GDP in high-income countries is relatively low. It's not exceeding half a percentage point of GDP, and around 80% of all credits is refunded, which is not the case in lower income countries or middle income countries. So again, the high stock of these excess tax credits is indicative of design choices. Partly it could be explained by the one of the systems I have just mentioned, the indefinite carry forward system, but very often, that is indicative of deficiencies in management, implying that either we have serious delays in processing all the claims made, or even if those claims are processed, they are not paid because there are some payment constraints, and usually that means lack of cash. So what are the implications of an ill-functioning VAT refund system? I think the most important is the adverse impact on cash flow of companies, which basically increases the cost of investment, the cost of production. Professor Sanchez was talking about the agriculture in Brazil, but this is true for any other sector or business you would have. If you can't get those refunds, you have to somehow recover the cost. So most likely it would translate either into the reduced profits of the business or into higher prices, which is not exactly the situation we would like to see. And another obvious statement, the later the refunds are made, this is the higher cost for businesses, keeping in mind the time value of money. That I will be talking about that a little bit later, but all these issues compromise the VAT design because countries frantically try to find a solution to this problem. But there are also fiscal policy implications, a little bit away from the tax field, and we very often forget about that. But what really happens if refunds are, or excess tax credits are not refunded? That basically means that we have inflated tax revenue. So the productivity of the VAT revenue is overstated, which creates an illusion that we actually have more money than we actually do. It's not only intransparent, and it has nothing to do with a prudent fiscal policy, but it also represents an unauthorized borrowing on the government's part. It's a very easy financing. That leads to a very often to an impaired budget execution, and it's a serious issue when it comes to cash management, because we never know what is really the revenue at our disposal. Sooner or later, it also leads to a behavioral response where taxpayers try to take the situation in their own hands, and they start with withholding payments of other taxes. If they can't get the refund, they always try to find another way, which just complicates the process of collecting revenue and the whole fiscal management. And sometimes we have a fiscal shock where the situation gets so aggravated that we have to deal with a huge stock of accumulated tax credits. And very often, and there is no shortage of examples of countries where they had to resort to securitization or clearing the debt that has arisen. That adds to the debt and makes the situation even more complicated. So let's go back to the very question I raised at the beginning of this presentation.
Can redesigning of VAT be the answer to that? Is it so just because countries face the challenge of managing VAT refunds, whether this is the related to tax administration or this is the governance issue of PFM issues, is it right that they are looking for a solution to lower the demand for VAT refunds? And of course they do it. They do it by playing with the design and introducing various reliefs. Sometimes they are objective reliefs, so related to goods or services. Sometimes they are subjective reliefs, so given to a certain taxpayers or sector or certain producers, sometimes exporters, and so on and so on. So they introduce the measures I have listed here just to suppress the number of refunds that would be requested and the magnitude of refunds that would have to be made to businesses. So just to read it out loudly, very often these are exemptions of imports or deferral of import VAT, zero rating for domestic supplies, and usually this happens with regards to business related to business inputs. Or in some countries, like in Uganda, for example, or Ghana, we see new kind of solutions like deemed liability schemes, which is nothing else like a mix of zero rating and a reverse charge mechanism. Some countries would also experiment with VAT grouping or something that I've already covered, indefinite carry forward. So whatever it's possible, but just to reduce the amount of claims and refunds. Does it work? Obviously not. What really happens as a result of all these measures, we just aggravate the refund problem. So we have even more refunds, albeit they are very often in smaller amount, but it puts more administrative burden, compliance, cost rises, we have more complexity. And more importantly, the VAT neutrality and productivity is compromised. We have revenue leakage. And we also have something that we call preference creep. Because what really happens, imagine you have an exporter that is entitled to VAT refunds, and just to address the problem, a country comes up with a brilliant idea that why don't we zero rate the supplies made by subcontractors to the exporter? This way, the exporter would not have input VAT, so we don't have to refund this input VAT. But what happens now, we have several subcontractors that have all the, very often this is exactly the case, that all their supplies made to the exporters are zero rated. So now we have numerous subcontractors that find themselves in a refund position and they seek the refunds. So what happens then? Subcontractors or suppliers to those subcontractors, they would knock on the government door and they would start asking for further reliefs. And it's a never ending story. It's very difficult to put it on hold. And of course there would be other businesses. So if we look at all these attempts to redesign the VAT, we have to say that this experiment, collective experiment by many, many countries, keeps failing. And I should say, actually, it fails miserably. There is no holy grail, for sure. Or maybe if there is one, that would be a clean VAT design with no tricks or gimmicks that aim at reducing those VAT refunds. And on top of that, or along with that, we need to have a well-managed VAT refund framework. So that's the best approach. And coincidentally, you can see that the most efficient VATs are in those countries where actually the level of VAT refunds is very high. Think of those countries like Canada, for example, over 50%, or Australia, it's not that high, like 50%, but that should tell us something. We should not be scared of paying VAT refunds. If there are risks, if there are challenges, we need to address those challenges, but not to redesign VAT and try to improve something that has been already proven to work well. So
We don't have time to discuss the whole VAT refund management framework. So I'd rather not go step by step through this flowchart. But yes, it's very simple. And I think the key message here is that there is a key role for all the actors involved in the process to be played. So both for taxpayers, but more importantly, for tax administrations and for the Treasury. And without getting into the details, let me just highlight two points. For tax administrations, the main responsibility for tax administration is to assess the risk and verify the claims where they need to be verified. And I think that's an important point, that not everything has to be audited. Not every claim has to be audited if we have a good risk compliance strategy in place. And the role, and it's also the role for tax administration to authorize VAT refund payments. It should not be the responsibility of the Ministry of Finance or the Treasury, whoever deals with that. The responsibility of the Treasury is to make sure that funds are readily available when they are requested by tax administration. So the Treasury needs to focus on making good projections based on the information received from tax administration and treat the payment of refunds seriously. Because what really happens in practice is that those refunds, when we talk to government officials, we know, of course, we know we should pay, and the legal framework, when you look at the legal framework, everything is okay. But the practice is that those refunds, they always lose to other commitments like wages, pensions, debt service. So whenever you have the Treasury or accountant general, they would always put refunds somewhere, you know, at the bottom of the pile, and there would be a shortage of cash. So what we need to make sure that this cash is available. A few tax administration considerations. As I said before, there are two issues. Major. I'm sure there are other issues, but I would just like to draw your attention to two major issues. Very often, what we see is the overall low capacity of these tax administrations. And another very important point is the risk of fraud. And this is a genuine concern. I'm not saying it's not. But the way these issues are addressed is not always the kind of approach we would like to see. What really happens is just the administrations being almost paralyzed by the fear of potential fraud. They add numerous restrictions on unreasonable demands or long verification periods. So all it does is just impose excessive burden on businesses, but it doesn't really make the VAT refund system more effective. So this passive approach, if you will, does not really solve the problem. What we need to see for tax administration to happen, to do, is to implement a broad VAT compliance and anti-fraud strategy. This is key, and it has to be comprehensive. No single intervention can resolve the problem of the VAT refund fraud. So we need to define objective risk factors, create some buckets, and address and basically process the VAT claims accordingly to that. So if we have a low risk, because we are dealing with well-established taxpayer, the claims are within the usual pattern. So there is no need to implement the fully fledged audit or verification, which just adds to the timeline without actually adding anything else. But obviously, where we have taxpayers that we would classify based on the well-established criteria that are high risks, of course, we need to pay attention to that, because this is what the tax administration should be doing. But also these compliance risks, we just can't set them once and for all because the world changes, and we need to monitor that continuously and also nearly in the real time.
Here, I would also highlight that the collaboration with customs administration is critical because customs administration has a lot of information that could be used by tax administration. Of course, I mean, the situation is much better if these are combined single agencies. So the flow of information, exchange of information is then way easier. Very quickly, as I said already, we need to make sure that we have financing, we have resources for payment of refunds. And how this is done in many countries. So here are just a few examples. The first one highlighted is the superior one, where we withhold a full amount that is required for payment of refunds, for example, as this is being done in Australia. But there are other approaches. In some countries, you would have a fixed percentage of gross VAT collections that are set aside for paying refunds, which is not a perfect approach because it's very difficult to foresee at the beginning of the year, which is exactly the timing where the percentage is set up, that would be enough. And what we see in practice, many countries, especially towards the end of the year, they do not have enough resources. Some countries would withhold a fixed amount to meet the refund payment obligation. But in so many countries, we still see that there is a budget appropriation for payment of refunds. So it's an explicit spending line within the budget that this year, this amount is appropriated for paying refunds with all the deficiencies of this approach. And as I mentioned before, in some countries, Bolivia, Uruguay, for example, treasury bonds or tax certificates are issued to pay refunds to businesses. And in some countries where that rely on carry forward of credits, no refunds are paid, obviously. Briefly now about governance considerations, which I believe is equally important to highlight, is the first thing, just a few things. VAT has to be budgeted and reported in very various government statistics on the net basis. That's for sure, because VAT refunds, as I said, already are not the government revenue because in the accounting from the accounting perspective, I should say expenditure has a precise meaning, right? It usually indicates that there is a decline in government wealth. But how can it be when the refund did not belong to the government in the first place? We do not have to budget for that. And another reason is that just because this is not a genuine expenditure, it's not the government-owned resource, there is no parliament scrutiny required. Of course, you can put it as a memorandum item for information only, but definitely it's not an expenditure with all the deficiencies of this approach, like difficulty to come up with the right amount, and then we need to issue supplementary budgets. So that's complicates the whole process. When it comes to treasury operations, the best practice would be to transfer all the gross VAT collections into the treasury single account on a daily basis. And the reason to do that is that on the one hand, we want to ensure that we have money for VAT refund payments, but on the other hand, we don't really want this money to sit idle somewhere in the commercial bank account where no one really touches that, and it sits there and waits for a refund to be paid. So the all the collections should be swept into the single account on a daily basis, but then there should be a sub account, a zero balance sub account that is in the tax administration is in charge
of the sub-account, and it's the tax administration that authorizes VAT refund payments, not the Treasury. What the Treasury should be just responsible for the preparation of reliable cash flow or refund projections and ensure that the funding is the money is basically put into the sub-account whenever requested by the tax administration. Also, what I would highlight is that all the unpaid VAT refund or unprocessed claims should be monitored by the government, and they should be recognized as arrears or debt whenever the due date is passed. That is basically together with interest that definitely they should be paid on delayed VAT refunds. It's basically to mobilize the government, to exercise some form of pressure on the government. And I think it's very fair, especially when it comes to interest. If somebody is using businesses' capital very often in unauthorized way, the businesses should be remunerated for that. And the government should know that there is cost to that. If there is no cost associated with using somebody's money and not paying those refunds, the incentive to do so is quite limited. And the last slide, just to offer some main messages for policymakers or concluding remarks, is that it's basically impossible to have a well-functioning VAT without an efficient VAT refund framework. That's for sure. And I should basically stop here and let that sink in, because without that, there is no going forward. Immediate refund system, as I said, with no entitlement restrictions and cash payments, is obviously a superior policy choice as compared to indefinite carry forward system. But obviously for some countries with low capacity, limited carry forward could be considered, but we need to be very careful with the design of it. Then if we, if fraud and availability of funds are major constraints, these have to be addressed. Lowering demand for VAT refunds through the VAT redesign is not going to work, and that is for sure. In our work, in my practice, I have never seen a country where these things would work. We need a broad VAT compliance and anti-fraud strategy. It's a key thing in improving VAT refund management. Refunds should be financed out of gross VAT collections, ideally through a dedicated sub-account. And as I was just talking before, interest have to be paid on delayed refunds, and all unpaid refunds have to be counted as arrears and debt, because this is debt. I will stop here. Thank you for listening, and of course, I'm happy to take questions. Arthur, muito obrigada. Eu vou passar agora a palavra para o professor Nelson Machado. Bom dia a todos. Estão vendo a minha apresentação? Olá. Bom dia, professor. Estamos vendo. Está vendo? Ah, que ótimo. Bem, primeiro eu queria cumprimentar o professor Arthur, né? Brilhante exposição. E de todas as mazelas que ele apresentou, eu posso garantir que o Brasil tem todas em dobro, porque aqui, efetivamente, a devolução de recursos é uma exceção raríssima. E todas as pressões para evitar a retenção de recursos foram feitas e criamos uma quantidade enorme de processos, sistemas, para tentar reduzir o acúmulo de crédito, como REFER, REPETRO, REPORTO, REISSO, REAQUILO, que são programas de políticas
públicas que implicam saídas com alíquota zero e para os investimentos, e o que acaba acumulando os créditos na indústria. Na nossa proposta de IVA, toda vez que nós apresentamos ao longo dos últimos 4, 5 anos, a pergunta sempre recorrente era: mas quem é que garante que vocês, nesse modelo, vão devolver o recurso? Como é que garante? Quem é que garante isso? Porque a experiência no Brasil tem sido claramente a não devolução, tanto a nível estadual, do ICMS, quanto a nível federal, do PIS, COFINS e assim por diante. A única devolução no Brasil que funciona direitinho é a devolução de imposto de renda, né? Essa funciona direitinho, o resto não funciona. Então, em função dessa preocupação e em função do modelo da preocupação de criar um modelo de funcionamento do IVA, dentro do CECIF, nós constituímos um grupo de trabalho que tem o nome carinhoso de GT IBS Operacional, que nesses últimos anos tem se dedicado a pensar um novo modelo de apuração e recolhimento do IBS que garanta que tenha legalidade e procedimentos administrativos que garantam a efetiva devolução do recurso. É uma proposta que, eu diria, é radical, mas ela tem grande chance de funcionar. Vou fazer uma apresentaçãozinha de 8 slides para mostrar o modelo. O modelo mais detalhado... Professor Nelson, nossa equipe técnica está pedindo para o senhor colocar em modo de apresentação para ficar mais visível o slide. Modo de apresentação. Ficou? Obrigado. Okay. Perfeito. Ótimo. Então, eu vou fazer essa apresentação em 8 slides e a conceituação, a justificativa está numa nota técnica que está no site do CECIF, que subiu essa noite. Então, um sumário rapidinho, é o novo modelo de apuração do IBS, constituição do débito, reconhecimento do crédito, liquidação do débito, recolhimento do imposto pelo adquirente de forma opcional, compensação do crédito, aproveitamento e vantagens do modelo. A primeira questão fundamental, e o Eurico já colocou isso, é... A proposta de IBS da PEC 45 tem uma característica bastante interessante. Ela lida com o problema federativo e substitui impostos de níveis estadual, municipal e federal e cria um imposto nacional. Então, aqui nós temos uma característica e uma exigência. Um imposto nacional exige que haja uma administração também nacional. Aí nós temos a criação de uma agência tributária nacional. Essa agência terá a competência de gerir esse recurso. Portanto, é importante ter claro que essa gestão ela vai estar gerindo recursos de terceiros. Esse é um conceito muito importante nesse modelo. A agência faz a gestão de recursos de terceiros. Quem são os terceiros? São os entes federados, a quem pertence efetivamente a arrecadação, e são as empresas que acumulam crédito, porque o recurso das empresas que acumulam crédito são das empresas que acumularam crédito. Até porque, como bem disse o Arthur, é preciso que se compare no orçamento a receita líquida e não a receita bruta, porque uma parte da receita não pertence ao Estado, pertence mesmo às empresas que estão acumulando crédito, as exportadoras, investidoras e por diante. A segunda questão importante desse modelo é que ele é fundamentalmente baseado num sistema de informação, captura e tratamento da informação altamente informatizado. O Brasil tem uma experiência, e no GT operacional ficou muito claro isso, a discussão
da informatização dos documentos fiscais eletrônicos, a capacidade de processamento de dados na área tributária que nós temos é imensa. Então, é possível, efetivamente, fazer um sistema que capture e trate as informações praticamente em tempo real. E precisamos, claro, de uma legislação que garanta a não cumulatividade mediante a devolução dos saldos credores. Bom, então, como é que é a lógica do modelo? A lógica é bastante simples. O débito é constituído na ocorrência do fato gerador. Aqui não tem diferença nenhuma dos modelos tradicionais de IVA. Ou seja, ocorreu o fato gerador, você tem o débito, e esse débito é materializado na emissão do documento fiscal. Ponto. Esse documento fiscal é compatível com os parâmetros da ATN, ou seja, é um documento fiscal com design nacional e uniforme. A contrapartida no IVA tradicional é você tem uma empresa faz a venda, tem o débito e o comprador tem o crédito. Aqui, como nós estamos tratando de recursos de terceiros, a agência está tratando de recursos de terceiros, é colocada uma regra que o reconhecimento do crédito, a agência vai reconhecer que a empresa adquirente tem direito ao crédito mediante quatro condições. A primeira, óbvia, é a emissão do documento fiscal pelo fornecedor. Isso é o normal também. A segunda é a confirmação pelo adquirente de que aquela operação é verdadeira, é efetiva. Isso já ocorre hoje no modelo da nota fiscal eletrônica. Terceiro elemento é a classificação de que aquela operação é geradora de crédito, ou seja, a empresa adquirente diz que aquilo que ela comprou efetivamente está dentro das normas para utilização do crédito. Ou seja, não se trata de consumo pessoal, consumo da diretoria ou coisas dessa natureza. E o quarto elemento, e aqui é a mudança, é a pedra de toque da mudança do modelo, é o recolhimento do IBS referente ao documento fiscal. Ou seja, o adquirente só terá direito ao crédito reconhecido pela TN se o fornecedor fez efetivamente o recolhimento. Enquanto não fez o recolhimento, ele não tem direito ao crédito. Isso é uma maneira de evitar fortemente as fraudes das notas fiscais frias e ter um parceiro a mais na busca da eficiência da arrecadação e fim da inadimplência. Daqui para frente, os sistemas são mais ou menos o normal. Forma de liquidação do débito. O débito, a regra principal é o recolhimento do saldo devedor pelo contribuinte no final de determinado período, ou liquidação pela compensação de créditos de maneira contínua. Você vai liquidando o seu débito com os créditos das suas contas. Uma regra subsidiária é o recolhimento do imposto incidente na operação pelo adquirente, na hipótese do inadimplemento do fornecedor. Aqui não é obrigatório, é uma regra subsidiária que permite que a empresa adquirente, na sua relação negocial, no seu modelo de compliance, possa renegociar com o seu fornecedor e ele próprio faz o recolhimento e depois se compensa com o fornecedor dele. Na hipótese de recolher pelo adquirente, ele tem um conjunto de regras bastante simples, tudo feito automaticamente, tudo feito diretamente no sistema. E deixando claro que multas e juros incidem sempre sobre o fornecedor. Formas de compensação e aproveitamento do crédito. Bom, já discutimos como é que faz o débito. Agora, como é que aproveita o crédito? O crédito aproveita de duas maneiras. A liquidação dos débitos de maneira contínua, na medida que vai ocorrendo as suas transações, ou, se no final do período houver saldo credor, a devolução pela demanda do contribuinte.
Aqui a ideia é que haja a devolução não de maneira indefinida ou infinita. A devolução se faz efetivamente a partir da demanda do contribuinte. E aqui não tem nenhuma dificuldade, porque o recurso efetivamente estará na agência tributária, estará lá registrada como um passivo à disposição do contribuinte efetuar o seu requerimento. Então, com esse formato, ou seja, fundamentalmente, a pedra de toque reconhecer o crédito apenas após o pagamento e o controle informatizado de todo o sistema pela nossa ATN, nós temos como vantagem a redução de fraudes, notas frias e inadimplência. Acaba com isso, porque ninguém mais vai ter incentivo para fazer nota fria, até porque o adquirente não vai aproveitar esse crédito. Portanto, ele vai ter todo o cuidado de compliance para não receber notas frias. E, evidentemente, há uma redução forte da inadimplência. Como consequência da redução de fraude e da inadimplência, temos uma menor alíquota de referência. A alíquota de referência aqui, o conceito é que a nossa proposta é que o IBS tenha uma alíquota igual àquela que seja necessária para repor a arrecadação existente hoje. Se temos uma redução estrutural de fraude e inadimplência, a alíquota de referência seguramente será menor. E, por último, a garantia de ressarcimento dos créditos acumulados. A garantia é o próprio sistema, porque todo recolhimento será administrado pela ATN e será considerada uma gestora de recursos. Significa que o recurso estará na ATN e será mandado, entregue aos entes federados na medida em que se transformarem em receita, ou serão devolvidos aos credores quando forem solicitados. Em síntese, essa é a maneira como nós estamos propondo neste momento o modelo de recolhimento, reconhecimento e devolução de crédito. Era isso. Muito obrigado. Obrigado, professor. Como é que eu faço aqui para sair disso? Saiu já? Saiu. Só que para mim saiu, sim. Ok. Professora Rita, está vendo? Agora eu quero ver os seus comentários. Agora é o André. Hoje. Vou passar agora a palavra para André Nassar. Bom dia a todos. É um prazer enorme estar aqui para essa nossa discussão. A apresentação do Arthur foi muito boa e do professor Nelson também. Agora eu vou trazer a minha perspectiva. Eu fiz apenas um slide aqui, tentando ser bem provocador, tá? No estilo Eurico de ser, assim, para a gente realmente, digamos assim, acertar bem na mosca das nossas preocupações, né? Só antes de mostrar o slide, eu queria só fazer alguns comentários assim, gerais. Primeiro, hoje eu sou o presidente executivo da Biov, só talvez para o Arthur, que talvez ele não conheça, né? O setor exportador de oleaginosas, quer dizer, soja e os derivados de soja, hoje ele é o maior setor exportador do agronegócio brasileiro e provavelmente o maior setor exportador da economia brasileira. A gente fica trocando com minério, petróleo, mas assim, o setor no qual hoje onde eu trabalho é o principal setor exportador da economia brasileira e ele tem conexões com outro setor muito importante também, que é o setor de carnes, né? Então, a questão tributária ela é chave para nós nessa visão da exportação por causa disso, dada a enorme relevância que o setor exportador do agro tem para a economia brasileira. Só dois números. Quando a gente monta o agronegócio na economia brasileira, ele representa hoje ao redor de 23% da economia brasileira em termos de PIB. Tá? Então, o PIB do agronegócio ele tem uma relevância enorme. Claro que o setor de serviço ele é muito grande, mas o agronegócio é grande. E quando a gente olha
esse PIB do agronegócio e olha a exportação no PIB do agronegócio, a gente vai ver que é quase 30%. Então, a esse, vamos dizer assim, de tudo que é produzido no Brasil, né, ligado ao agronegócio, 30% é exportado. Se a gente pegar a soja, é 50%. Então, o mercado internacional ele tem uma relevância, assim, talvez, que não se encontra em outros países. Quando a gente pega outros grandes países exportadores, você não enxerga essa relevância. Então, a nossa grande preocupação com a questão de créditos tributários na exportação está relacionada a esse fato, ao fato de que trata-se de um setor no qual a exportação tem uma relevância muito grande e talvez outros países não tenham uma experiência igual. Tá? Então, acho que eu queria tentar trazer um pouquinho essa singularidade aqui do caso brasileiro. Eu acho que os americanos têm, mas os americanos têm uma outra estrutura tributária que é de sales tax, é só lá no digamos, no varejo, no consumidor final, então é diferente. Né? Então, acho que quando a gente discute uma estrutura de VAT moderno, né, nós temos que olhar esse caso específico do Brasil. Eu vou mostrar esse slide, que eu acho que é interessante os dados, e aí a gente traz para o debate. Né? Eu fiz de uma forma bem prática, tá, gente? Assim, fiz como alguém ligado ao negócio, vamos dizer assim. Tá? Estou tentando projetar aí. Está projetado, gente? Tá, né? Bom, esse primeiro gráfico aqui é só para reforçar o que eu já falei, né? Se a gente olhar aqui o chamado complexo soja, ele é quase 50% de tudo que é exportação do agronegócio. Então, isso tem uma relevância muito grande para nós, né? Aí eu queria mostrar essa tabela maior aqui, onde eu fiz um exercício. Claro, esses exercícios eles têm que ser aprimorados, então isso aqui é tudo preliminar, tá? Eu fiz um exercício hoje de como é a estrutura, digamos assim, tributária na nossa cadeia hoje, e ela num sistema de IBS puro, né? É um IBS que não tem nenhum tipo de desoneração do fornecedor de insumo, tudo isso que o Arthur falou, tá? Eu até quero, vamos dizer assim, colocar algumas questões daquilo que o Arthur falou com base nesses números, mas prefiro mostrar os números primeiro, tá? Então, qual é a situação que a gente tem hoje, né? Hoje nós temos um modelo, só que isso aqui, essa simulação é em cima dos impostos federais, ou seja, eu não estou olhando os impostos estaduais, porque na exportação, basicamente, é tudo desonerado no Brasil, tá? Então, nós temos uma condição hoje que eu acho que é muito importante entender, quer dizer, nós estamos numa situação em que, quando a gente olha a exportação e quando a gente olha quem está atrás do setor exportador, especificamente na questão do agronegócio, basicamente você é quase tudo desonerado. Para uma situação em que nós vamos para um sistema de value-added tax, né, de tributo sobre o valor adicionado, né, que muda completamente a estrutura atual. Então, essa mudança ela é muito relevante para a gente pensar a transição disso. Então, essa é a primeira coisa que eu queria chamar a atenção. Então, hoje, no nosso sistema atual, nós temos, acho que é importante também falar isso para o Arthur, nós temos um sistema, digamos assim, de estímulo à industrialização. Por quê? Porque como o meu fornecedor, que é o produtor rural, ele vende desonerado, quer dizer, isento, vamos dizer assim, vai de uma forma geral, né? Alíquota zero, vai. Como ele vende dessa forma para mim, né? E ele lá atrás carrega alguns tributos, tem cumulatividade nele, esse tributo que ele carrega no custo dele passa para mim, mas passa para somente quando o produto é industrializado. Quando o produto não é industrializado, ou seja, é feita uma operação de trading pura, nesse caso não há esse sistema de crédito presumido que a gente fala. Então, hoje nós temos um sistema que estimula a industrialização e nós temos um sistema que desonera toda a exportação. Esse sistema ele tem sido muito positivo para o segmento do agro. Não é à toa que virou o maior setor exportador da economia brasileira. Então, é claro que há uma preocupação enorme quando a gente muda para um sistema de IBS, até o Eurico
falou no começo, né, que o André não acredita na restituição. Agora eu vou explicar por que, que eu não acredito. Porque quando eu faço um sistema de IBS puro, que é essa minha última coluna do lado direito, né, olhando para a tela, a gente vai ver que eu passo a ter incidência de IBS, no caso aqui 25%, sobre toda a soja que eu compro. A soja que eu compro, faço a logística e exporto na forma in natura, né, no trading, na operação de trading, vamos falar assim, e sobre a soja que eu processo, que eu estou chamando aqui de soja mercado interno crushing. Então, eu passo a ter aqui, eu passo a receber 25% de IBS. Então, eu vou para uma situação que hoje eu tenho ao redor de 4 bilhões de crédito na minha operação inteira do ano, eu passarei a ter 48,6 bilhões de créditos. Aí, claro, vão haver os débitos, né? Porque eu vou vender os produtos de mercado interno, né? Com incidência de IBS. Agora, na exportação, como tem que ser mesmo, foi corretamente colocado, a exportação é desonerada, ela gera o crédito. Então, assim, eu vou para uma situação que hoje o meu saldo é ao redor de 3 bi, né? E esse saldo vai chegar ao redor de 36,3 bi. Esse saldo é o que tem que ser devolvido, o que tem que ser restituído para o exportador. E é claro que a gente tem uma preocupação enorme, né, dessa restituição não ocorrer, porque se essa restituição de 36,3 bi não ocorrer, a gente vai prejudicar todo o modelo exportador nosso. Essa é a grande... É por isso que a gente tem uma preocupação muito grande com a própria, com os impactos no nosso negócio se não houver essa restituição. E a tradição brasileira, conforme já foi colocado, até tem um quadro que o Arthur mostrou que eu achei muito interessante, né, que ele cita lá os países que têm devolução, né, nem colocou o Brasil. Bom, colocou o Brasil no gráfico, né, em azul, mostrando que praticamente não restitui esse crédito. Né. A tradição nossa me leva a ser altamente cético, né, no momento que eu vou multiplicar por 10 o meu estoque de créditos, vamos dizer assim, a minha geração de créditos, vou multiplicar por 10, será mesmo que eu vou receber isso? E o que acontece se eu não receber? O que acontece se eu não receber está nessa outra tabela pequena que eu fiz aqui, que eu chamei de operação de trading. Porque o que acontece hoje? Hoje é basicamente tudo desonerado, certo? Mas... quando eu faço operação de trade, ou seja, eu vou pegar essa soja aqui de exportação, eu vou gerar 27 bi aqui e mais ainda o que eu vou ter de outros insumos que eu vou usar na exportação. Né? Isso aqui me geram dois tipos de crédito. Primeiro, nos serviços que eu contrato para fazer o trading, que é o 62... Aqui está por tonelada de soja, aqui está por bilhão... que é o total, aqui está por tonelada de soja, perdão, tá? Que gera 33,3 bi no total aqui, que é um pedaço desse 36,3 que eu coloquei aqui. O que eu estou querendo dizer aqui? Esse crédito que eu estou gerando aqui na operação de trading, se ele não voltar para mim, eu vou ter que mudar toda a precificação do meu produto. Hoje... o agronegócio brasileiro está estruturado em cima de uma precificação que funciona a Bolsa Internacional, descontados os custos, e o produtor rural recebe o que a gente chama de paridade de exportação. Num modelo IBS, eu vou ter que pagar para o produtor paridade de exportação mais o IBS, porque ele vai vender o produto dele com o IBS. Então, isso vai aumentar o custo desse produto para mim. Isso não seria um problema se eu tiver a restituição do crédito integralmente, porque eu recebo o crédito e esse crédito ele garante o meu equilíbrio de caixa a ponto de eu comprar do produtor para manter o meu sistema atual, que é paridade de exportação, mais o IBS, mais o VAT, mais o VAT. Vai, estou falando IBS, vou falar VAT, que acho que é melhor. Agora, e se os créditos não voltarem? E se os créditos tiverem um prazo muito longo para voltar? E se, conforme falou o professor Nelson, o produtor rural não recolheu
o VAT na hora que ele vende, né? A ideia do professor Nelson é que nós, compradores, vamos ter que fiscalizar, digamos, esse produtor. Agora, será que faz sentido essa ideia? Eu tenho muita dificuldade de considerar correta a ideia de que essa fiscalização fique para nós, né? Então, assim, um conjunto de coisas pode gerar um risco tão grande para o exportador a ponto dele não receber os créditos que ele vai ter que mudar completamente o sistema de compras, de precificação para trás. E eu tenho uma preocupação muito grande nisso. É claro, agora vou parar de compartilhar aqui e termino aqui a minha fala. Eu entendi e prestei muita atenção no que o professor Arthur falou e já ouvi também o mesmo tipo de... tivemos o mesmo tipo de conversa franca com o Eurico e com o professor Nelson, né? Sobre essa questão de, bom, vamos como reduzir a demanda por crédito? Vou usar a mesma expressão que o professor Arthur usou. Para nós, que vou ter uma multiplicação por 10 no meu crédito, para o exportador, a tendência nossa é dizer, eu quero reduzir a demanda por esse crédito. Eu quero comprar do meu fornecedor com alíquota zero. Porque ao eu comprar do meu fornecedor com alíquota zero, eu não gero aquele crédito quando eu faço a operação de exportação. Agora, isso gera, evidentemente, uma situação de um regime especial que requer uma fiscalização especial, né? E que requer outras dificuldades para as autoridades tributárias brasileiras. Eu reconheço isso, mas diante de uma situação que a geração de crédito vai multiplicar por um número muito grande, né? Conforme eu mostrei ali, mais de 10 vezes, nós achamos que faz sentido para o setor exportador haver algum tipo de solução que reduza a demanda por crédito no final, porque nós não conseguimos visualizar segurança suficiente para que esse crédito seja efetivamente monetizado e colocado no caixa das empresas. Porque se ele não for monetizado de forma automática, se ele for monetizado pelas outras alternativas que o professor Arthur mostrou, o impacto vai ser enorme nas exportações e aí o impacto vai para a economia como um todo, dado o tamanho das exportações na economia brasileira. Obrigado. Perdão se eu me alonguei um pouquinho. Obrigada, André. Antes de passar para o doutor Arthur, vou passar para a doutora Lina Santin, que vai fazer uma pergunta também. Oi, obrigada, Bárbara. Foi um prazer escutar a todos, professor Nelson, como sempre, e um prazer conhecer a fala do Arthur. Eu gostaria aqui de destacar, professor Arthur, uma questão da não cumulatividade num exemplo concreto. Na semana passada, o governo federal apresentou sua proposta para a instituição de um IVA, um Imposto sobre Valor Agregado, com uma alíquota geral de 12% e crédito integral. No entanto, ele manteve um regime especial para as instituições financeiras, a uma alíquota de 5,8% e num regime de cumulatividade, sem direito a crédito. A pergunta é se isso seria um tratamento favorecido para os bancos. Qual é a sua posição nesse aspecto da tributação sobre o valor agregado das instituições? Muito obrigada. Obrigada, Lina. Antes, Arthur, vou fazer... Chegaram muitas perguntas interessantes de pessoas que estão ouvindo. Vou fazer duas. A primeira é o seguinte... qual seria uma boa solução para evitar fraudes de empresas que, enfim, fazem fraudes para acumular créditos? Investir numa legislação penal que puna mais amplamente esses casos seria uma solução? E a segunda pergunta é o seguinte, o doutor Nelson Machado, foi muito interessante o que ele falou, do cuidado que ele teve de falar, os créditos devem ser gerados a partir do momento... do pagamento, né, e não da emissão da nota fiscal. Qual que é a experiência internacional em relação a isso? Muito obrigada e passo a palavra para o senhor.
Thank you very much for that. Perhaps I should take these questions one by one. So the first issue, and I find it extremely interesting, the issue of the soy sector and the agro-processing sector in Brazil. And actually, it doesn't really matter whether this is agro-processing or any other kind of business, because at the end of the day, it all works pretty much the same. But it's definitely a valid concern. And I would just say that it's, at the end of the day, it's the issue of credibility. The tax administration, the government, when they put the new VAT in place, they need to be able to convince all the taxpayers and businesses that the system of VAT refund payments will work. And they need to be able to prove that. Otherwise, the whole reform will be a disaster. I can understand why businesses are already voicing their concern, not to use the word lobbying, because again, they have this valid concern that refunds may not be paid. And this is exactly how it starts almost in any country. That we try to find a solution. Okay, well, there is a risk that now the VAT refunds would be 10 times or whatever higher. So we need to find a solution to circumvent this issue. We need to lower the refunds. So we design a system. This time it would be for suppliers, for agro-processors, right? Next time it would be some kind of solution for another business. So eventually, we would again end up in a world where there would be multiple micro VAT systems for almost any kind of for any sector, whereas the whole point of a new VAT and a clean reform is to have one solution, pretty much clean, and this is exactly the system that works best. So it's again, it's a matter of trust. We will need to see how the reform, when it's finalized, how it looks like, and whether the tax administration, again, whether we have trust that they have all the processes and all the strategies and everything in place to be able to process a higher level of refunds. There is no shortage of countries where this was done and it was successful. So I wouldn't worry about that, because I strongly believe it can be done, but it's a process. I don't know whether it answered the question, but I would just highlight, let's trust this can be done, because at the end of the day, it's the issue of credibility. And if we cave in at this point, again, we'll end up with a system that you currently have with multiple schemes and solutions, and there is something for everyone. It doesn't work. It's complex. It undermines the VAT productivity. It leads to the revenue leakage, and we don't want to have something like that. At least this is the from economic point of view, the cleaner the better. Then there was a question about the financial sector, and first I need to make sure I understood the question. So my understanding is that the financial sector would have a lower VAT rate, but they would not have the right to deduct credits they paid on their inputs. Is that right? Yes, it's right. Well, difficult to answer the question without seeing the numbers, because that would pretty much depend on the margin of profits. And we know that the financial sector is quite a profitable sector, so the margins. But again, we don't know. And other than that, we would need to understand how the profit margin is calculated there, right? Because it's a 5.8% on what?
It's really difficult on all the both the... Eu acho que Arthur, eu acho que a Lina pode especificar qual que é a base que está sendo proposta para os bancos hoje em dia. Fora, já saiu a Melina. Oi, a Lina, eu falei. Quer falar? Ah, eu. Não, a base é sem. É a mesma atual que incide sobre os serviços. Então, não há nenhuma. Não há dedução. É um monofásico em cima dos 5,8. Não entra o spread bancário, mas todos os serviços prestados. Lina, eu creio que entra o spread bancário na base do CBS. Não é, Nelson? Yeah. Todos os serviços bancários, mais spread, sobre tudo isso, 5,8%, sem direito a crédito. Eu fiquei em dúvida, professor. Nelson. É o conceito de renda bruta do decreto 1598, de 77, que era do imposto de renda. É sobre a receita bruta, 5,8. E incorpora serviços e spread. Well, I would be surprised if it were a gross revenue, then the rate 5.8% would be a massive rate, because we need to distinguish when it comes to financial services, whether we are talking about margin-based services or fee-based services. And, you know, where there is no shortage of countries where VAT is charged on fee-based services, and there is nothing wrong with that. There are just a few countries that would apply VAT on all financial services. And there are important restrictions. China comes to mind when it comes to taxation of these financial services. So I would take that these, we are talking here about fee-based services. The question is whether what would be the profit margin or the value added, if you will, that includes profits that is achievable on those services. It might be right. It's difficult to answer, but it definitely it's not a VAT any longer. To be honest with you, or it's a different form of VAT. There were some attempts where VAT was not collected on invoice credit method, but it sounds like a subtraction method almost. But I don't think I'm in a position to answer the question whether 5.8% rate is the right one or not. And now I think it would be the time to go to the third question, which was about anti-fraud strategies, and whether, if I understood the question correctly, whether we should focus on more severe penalties and punishment for criminals. Well, that's a question to answer for lawyers, obviously. These strategies, of course, work, but it can't be just a focus that it can't be just the single solution that you would look at the more severe penalties. But as I was saying in my presentation, we need a comprehensive approach to these issues. So starting, for example, just to give you an example, with detecting those behaviors and preventing such fraudsters from registering in the first place, of course, if it can be detected, and then having all the tools that would allow us to detect these behaviors. But once detected, obviously, I would definitely go for that higher penalties. They definitely work as a deterrence and can be effective. But again, it's not the only solution that we should think about. Obrigado, professor. Bárbara, posso conduzir o final?
Eu queria pedir para a professora Rita Della Feria fazer o fechamento hoje e fazer uma análise geral, enfim, comentários finais, em especial sobre a tributação dos bancos, professora. Qual que é a sua leitura? Saiu, na verdade, a semana passada, a nova CBS, então está todo mundo interpretando a legislação para tentar entender. Esse é um grande debate que está colocado e foi estampado na manchete do Estado de São Paulo, na semana passada, que os bancos estão pagando menos porque, na verdade, estão pagando 5,8% sobre todas as taxas que cobram, sobre todo o faturamento, como o Nelson disse, sobre toda a receita bruta, e também incluindo o spread bancário. Então, é 5,8%, que é muito alto. Mas está sendo beneficiado em relação aos demais contribuintes, que tem uma alíquota de 12%, mas tem direito a todos os créditos, tem direito à devolução, exportação, importação. Enfim, há aqui um debate interessante sobre a importância da devolução dos créditos e da não colatividade no debate sobre PEC 45, 110, em especial sobre o novo IVA federal. Professora Rita Della Feria, conclusões, comentários finais e a nossa padroeira da reforma tributária do Brasil fecha o nosso evento de hoje. Okay, muito obrigada, Eurico. Começo por agradecer ao professor Arthur Swestack, meu querido amigo Arthur, meu coautor e companheiro de muitas batalhas no campo, e aos nossos comentadores, o professor Nelson Machado, o doutor André Nassar, por terem aceito o convite de fazer os comentários e a discussão ao paper do Arthur. Este é um tema que, na prática, a experiência também é a minha experiência, como a do Arthur, é semelhante, é de que isto tem um enorme impacto na experiência dos IVAs internacionais. É um assunto que é engraçado porque é dada pouca relevância quando se discute política tributária, mas depois, quando o sistema está implementado, é um dos assuntos mais relevantes do funcionamento do IVA. E como o Arthur comentou, é fundamental para o funcionamento do IVA, e na experiência que também é a minha, apesar de que ele tem muito mais experiência no campo do que eu, é de que efetivamente dar regimes especiais ou dar benefícios especiais a certos setores acaba mal. Porque se der uma exceção, as exceções alargam-se e começam a haver problemas na prática. As medidas antifraude são necessárias, mas é preciso também ter em mente este funcionamento do sistema. Quanto mais medidas antifraude houver, mais difícil é para o investimento. Portanto, há um trade-off que tem que ser feito. Quanto mais ajuda na combate à fraude, mais dificulta para os investidores e para o ambiente de negócios. Portanto, temos que arranjar um equilíbrio em que a fraude não é muita, mas os negócios também não são prejudicados. Portanto, é um difícil equilíbrio, mas temos que ter em mente que isto não é uma situação de só uma faceta, são duas facetas do problema e que ganha numa, perde na outra. Relativamente aos bancos, que o Eurico me pediu para falar, vou só então fazer um comentário geral. Efetivamente, como o Arthur bem disse, há um sistema já muito estabelecido em termos internacionais para o pagamento de IVA em serviços financeiros que têm um pagamento concreto, o chamado Fee-Based International Services. E isto é aplicado em muitos países do mundo, portanto não é um, nem dois, nem três. Portanto, não há necessidade de fazer a tributação bruta nestes serviços, na minha opinião, tecnicamente. Mas para reiterar o que o Arthur também disse, é que parece que 5,8% sem direito ao crédito é muito, mas não é. Mas não é. 5,8%, eu não sei os cálculos, não tenho os números brasileiros, mas parece-me que é uma taxa bastante elevada se não der direito ao crédito. Portanto, as pessoas que pensam que só porque a taxa é diferente
Os bancos são tributados menos, não me parece que seja assim de todo. Eu, se fosse aos bancos, eu, se estivesse no lugar dos bancos, preferia uma tributação normal com direito ao crédito. Sinceramente. Não me parece nada, nada, nada que eles estejam beneficiados com este sistema. Eu, se fosse a eles, estava a fazer lobby para, para ser tributado de uma forma normal. E isto estou a ser sincera, nem estou a falar de política tributária, estou a falar objetivamente dos interesses dos bancos. Portanto, não me parece nada que isso seja assim. Tendo dito isto, vou encerrar então o evento. Peço àqueles que estão na sala do Zoom para ficarem, mas vou-me despedir de quem está a ouvir-nos no YouTube. Muito obrigada mais uma vez ao professor Arthur Swistak, ao professor Nelson Machado e ao doutor André Nassar por estarem connosco hoje. E amanhã cá vos esperamos para o último seminário da edição sobre a reforma tributária. Obrigada a todos e até amanhã.